tarde, galera. Fazer um vídeo aí hoje, hein? Hoje a gente tá num lugar diferente aqui, né? Eu dar uma volta com a Kombi. É Vila Elve. Aqui em Piedade. A gente andou bastante com a Kombi aí, né? Não conhece, é uma vila, uma das mais antigas aqui de Piedade. Bem longe mesmo, lugar. E detalhe aqui, veio com a Kombi. No último vídeo eu falei que tinha colocado o radiador do Gol, né? A gente andou bastante, acelerou bem com a Kombi, desce um pedacinho ali e o motor não esquentou, sabe? Nada acima do normal aí, tá bem tranquilo mesmo. Então, radiadorzinho do Gol, aquele radiador pequeno que eu coloquei e tal. E para quem não sabe, esse motor não é um motor novo. Esse motor a gente foi montado com, né, com peças usadas, com juntas usadas, entendeu? Então você vê, não tem vazamento, tá aqui redondinho. Tive que colocar um araminho aqui que escapou a braçadeira aqui, só para não entrar terra. Achei que ia pegar um pedaço de terra, acabou não pegando. Mas é isso aí, ó, né? Depois eu falo sobre o consumo. Tirar umas fotos do lugar aí. Mas a Kombi veio bacaninha, tá bem tranquila. Em detalhe, usando o radiador do Gol BX, que ele que é menor, né? Tá usando aí. Ó, a caixinha aqui, eu coloquei do ladinho. Um carburador, eu cortei o chicote, fiz um chicotinho bem pequenininho aqui. Esse é o motor reserva, né? Esse motor a gente tira e põe, né? Assim, sempre que precisar. Então esse motor vai ficar só como reserva. Só vou ver outro esquema de outro filtro, porque esse filtro é especificamente para Kombi, né? Vou ver um filtro pequeno que caiba na Kombi, caiba em outro Fusca, algum carro. Acho que bacana também. O pozinho tá aí, resta não dá nada nela. Veio para dar uma volta, para dar uma testada com a Kombi, né? Criançada já tá subindo ali. É isso aí. O motorzinho tá bacana, o motorzinho reserva tá andando bem de boa aí. Depois a gente põe as fotos do lugar aí. Curtir um pouquinho agora aqui com a criançada. Falou aí aqui, Fernando. Oi, falou aí, Carol. Olha lá. É isso aí. Bom, chegando aí, vem bastante carro antigo. O pessoal vem, faz uns encontros. Aqui é uma vila bem antiga, aqui de Piedade. Se eu não me engano, é uma das mais antigas, né? Vila Elvio. Depois a gente põe mais umas fotos aí. É isso aí, galera. Forte abraço, hein? Tchau, tchau. Deus abençoe. Um abraço.